Olá, seja muito bem-vindo ou muito bem-vinda a essa videoaula. Eu sou Dimas, professor de matemática do canal Matemática Simples e Prática e dentro do tema Probabilidade Condicional e Eventos Independentes da página 21 da apostila do PET, eu trago para você a correção das atividades de 1 a 5, semana 3, terceiro ano do Ensino Médio Plano de Estudo Tutorado, volume 7, PET volume 7. A primeira atividade aqui diz o seguinte: numa urna há 20 bolas numeradas de 1 a 20, sorteia-se uma bola. Qual a probabilidade de que seja a bola de número 2, sabendo-se que o número sorteado é par? Então, como eu disse, a gente está trabalhando probabilidade condicional, ou seja, uma probabilidade que depende de uma outra imposição. Olha, numa urna há 20 bolas numeradas de 1 a 20. Então, o universo aqui, o espaço ômega, o espaço amostral, é composto pelos números de 1 a 20. Né? E o que que pede? O que que diz? Sorteia-se uma bola. Qual é a probabilidade de que seja a bola número 2, sabendo-se que o número sorteado é par? Então, vou ter que fazer um novo espaço amostral aqui, porque agora a gente sabe que a bola sorteada é par. Vou chamar de A, esse espaço amostral, que vai ser composto pelo 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 e 20. São os números pares. Por quê? Porque já sabe-se que o número sorteado é par. E B vai ser o número 2, porque a pergunta é qual a probabilidade de que seja sorteada a bola de número 2. Então aqui nós temos um primeiro espaço amostral ômega, que envolve todos os números de 1 a 20. Depois da exigência, esse espaço amostral já vai ser considerado somente os números pares, porque sabe-se que a bola sorteada é par. Então, para eu calcular isso aqui, olha, aqui eu tenho espaço amostral, um retângulo. Aqui dentro eu tenho, eu vou trabalhar aqui com você pelo diagrama de Venn, para ficar mais claro. John Venn inventou esse sisteminha aqui e é muito bacana, facilita a visualização. Esse conjunto aqui é o conjunto B e aqui nós temos o número 2. Por quê? Porque a bola de número 2 tanto está dentro do espaço amostral completo como está dentro do espaço amostral dos números pares. E a pergunta foi: sabendo que o número é par, qual a probabilidade de que seja o 2? Os números pares são 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 e o 2 que já está lá. Agora, eu tenho que saber a probabilidade do número 2, que é a interseção do A com B. Veja que aqui nós temos o B e o A, e o 2 está na interseção, né? E dividir isso pelo número de elementos de A, que são quantos? Aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então vai ser 1 sobre 10. Ou 1 décimo, ou 10%. Porque lá está pedindo o seguinte: represente isso em forma de fração, em forma fracionária, em forma decimal e percentual. Certinho? Então o percentual de probabilidade é de 10%. Vamos agora à correção da atividade número 2, que diz o seguinte: um congresso sobre doenças psicossomáticas reúne 48 psiquiatras, dos quais 18 são mulheres, 72 psicólogos, dos quais 53 são mulheres, e 27 neurologistas, dos quais 10 são mulheres. Um dos participantes desse congresso foi sorteado para coordenar os trabalhos. Sabendo que a pessoa sorteada é mulher, preste atenção nisso, é mulher, determine a probabilidade de ela ser psiquiatra. As mulheres têm muita sorte, né? Então, primeiro, vou chamar aqui de PA, os psiquiatras, né? São 48, né? 48 psiquiatras. Vou chamar de PC, os psicólogos. São 72 psicólogos. E vou chamar aqui de NE, os neurologistas, que são 27. Olha, importante, como eu disse na videoaula anterior, não colocar esses números aqui dentro ainda. Por quê? Porque você não sabe se eles vão estar aqui, vão ser homens, mulheres, como que vai ser.
Agora, mais adiante, o problema diz que tem um grupo aqui que é mulher. A mulherada aqui está dominando. Então, diz que 18 são mulheres. Dos psiquiatras, 18 são mulheres. Então, vou aqui colocar esse 18 dentro dos psiquiatras que eu estou representando por PA. Vou colocar essas 53 mulheres dentro do grupo dos psicólogos que eu estou representando por PC, porém, só dentro do grupo das mulheres, porque se eu colocar aqui, são homens. Ou é mulher ou não é. Agora, 10 são mulheres no grupo dos neurologistas, então estão aqui. Olha, as mulheres estão aí dentro do diagrama verde. Certinho? Agora, sabe-se que sorteio ocorreu e que uma mulher foi vencedora. Agora, de ser essa mulher psiquiatra, qual é a probabilidade? Eu vou colocar que a probabilidade é o número de elementos de PA em interseção com as mulheres, PA aqui, ó, psiquiatras e mulheres, são 18, sobre o número de mulheres, que são 81. Olha, 53 com 18, 71. Com 10, 81, certinho? Dividindo isso aí por 9, vai dar 2 sobre 9, que dá quanto? Coloca aqui um zero, né? 2 vezes 9, 18 para 22. Aqui já pode colocar mais um zero aqui. 2 vezes 9, 18 para 22. E assim vai dar uma dízima periódica, não vai acabar nunca, né? Então, em decimal, seria 0,222 dízima, né? Reticência. E em percentual é aproximadamente, esse tio representa aproximadamente, ok? Aproximadamente 22%, porque décimo, centésimo, né? Então assim, cheguei à conclusão que o percentual de probabilidade de que uma mulher psiquiatra seja sorteada, porque já vai ser mulher, é de 22%, certinho? Atividade número 3. Antes do lançamento de um novo produto no mercado, o fabricante encomendou uma pesquisa sobre a aceitação de dois produtos concorrentes A e B já existentes no mercado. A pesquisa foi respondida por 400 pessoas, das quais precisamente 300 já haviam consumido o produto A, 275 já haviam consumido o produto B, 37 não haviam consumido nem A e nem B. Uma dessas pessoas foi escolhida aleatoriamente, constatando-se que ela já havia consumido o produto A. Qual é a probabilidade de que essa pessoa já tenha consumido também o produto B? Então, a pesquisa foi respondida por 400 pessoas, o total é 400. Então, o ômega aqui, o espaço amostral, tem 400 pessoas. Eu deveria até ter colocado aqui N ômega, né? O número de pessoas de ômega. Agora, 300 já haviam consumido o produto A. A igual 300. 275 já haviam consumido o produto B. E 37 não haviam consumido nenhum dos dois produtos. Beleza? Agora, nós vamos trabalhar isso aqui de forma que a gente responda a pergunta qual é a probabilidade de que essa pessoa já tenha consumido também o produto B. Como aqui nós temos o espaço amostral, o universo, chamado de ômega, e aqui dentro tem que somar 400 pessoas, sendo que o grupo A tem 300, sendo que o grupo B tem 275, e tem 37 pessoas fora desses grupos, porque não haviam consumido nem A nem B, certinho? Agora, sabe-se, olha, diz aqui que constatando-se que ela já havia consumido o produto A. Já havia consumido o produto A, está aqui dentro. Então, antes de chegar aqui a um resultado, tem duas formas de resolver isso. Ou eu coloco X aqui e coloco aqui 300 menos X, aqui 275 menos X, ou eu vou por um caminho mais simples, que é saber o seguinte, se eu somar essas com essas com essa, vai sobrar quanto? O que sobrar? Eu coloco aqui dentro, olha, 300 com 275 com 37, 7, 5, 12, elevamos 1 com 7, 8 e 3, 11, elevamos 1 com 3, 4 e 2, 6. Dá 612 pessoas, mas só pode ter 400. Então estão sobrando 612 pessoas. O que, que eu faço com a sobra? Coloco aqui dentro. Por quê? Se eu pego 612 menos 400, sobra 212.
Estão sobrando 212 pessoas, está dando 612 pessoas e não pode dar, tem que dar 400, porque o total é 400. Sendo assim, a hora que eu somo essas, com essas, com essas, deu 612. Então passaram 212 e eu coloco aqui na interseção. Por quê? Por quê? Porque aqui elas vão ser contadas duas vezes, para o A e para o B. Assim diminui lá do total essas 212, restando somente o que tem de ser, que são 400. Tipo aqui, 212 para chegar a 300, 88. 212 para chegar a 275, 63. Veja que agora vai dar os 400. 212 com 88, 300. 363, 370 com 30, 400. Redondinho, né, meu amigo, minha amiga? Então aí, agora já posso responder a pergunta. Diz o seguinte: qual é a probabilidade de que essa pessoa já tenha consumido também o produto B? Então eu vou pegar aqui, a probabilidade vai ser o número de elementos de A em interseção com B, que são esses 212 que estão no grupo A e que também estão no grupo B, sobre o número de elementos de A. Ou seja, 212 sobre o número de elementos de A, que é quanto? Que é 300. Dividindo isso aí por 4, vai dar 53, porque 4 vezes 5, 20, 4 vezes 3, 12, né? Sobre 75. 53 sobre 75, quando você divide, dá aproximadamente 0,706 em decimal. Agora, em percentual, vai dar aproximadamente 70%, décimo centésimo, beleza? Atividade número 4 diz o seguinte: o Departamento de Controle de Qualidade de uma Metalúrgica avaliou 400 peças do tipo A e 600 peças do tipo B, concluindo que 72 do tipo A e 113 do tipo B apresentavam medidas fora da especificação. 48 do tipo A e 67 do tipo B apresentavam avarias, e 280 do tipo A e 420 do tipo B estavam perfeitas. Após essa avaliação, a chefe do departamento escolheu ao acaso uma dessas peças, constatando que era perfeita. Qual é a probabilidade de a peça escolhida ser do tipo B? Dica: construa uma tabela com as informações fornecidas pelo enunciado. Olha, primeiro, constatando que era perfeita, eu tenho que saber aqui que as perfeitas são quantas. Eu nem vou fazer a tabela não, porque aqui é muito simples. Olha, as perfeitas são quantas? Nós temos aqui 280 do tipo A, que são perfeitas. Nós temos aqui 420 do tipo B. E temos aqui... E se somar isso, vai dar 700 peças perfeitas, né? Agora, do tipo B, 420, e o B é igual a 420, né? Quando diz do tipo B, concluindo 72 do tipo A, 113 do tipo B apresentavam medidas fora de especificação. 420 do tipo B estavam perfeitas, né? Estavam perfeitas. Então, eu vou pegar o número, a probabilidade de a peça estar perfeita e ser do tipo B é o número de peças de A em interseção com B, né? Peças de A, não, peças perfeitas em interseção com o grupo B. Eu tenho um grupo das peças perfeitas, eu represento por P, e um grupo B das peças do tipo B. Então, a interseção dessas peças perfeitas no grupo B, ou seja, quantas peças perfeitas tem no grupo B? Quantas peças perfeitas tem no grupo B? 420. E o grupo B, e o grupo das peças perfeitas, está aqui, ó, 700. Então, 420 por 700, eu divido por 140, dá 3 sobre 5, né? 3 sobre 5. Hoje eu estou fazendo minhas videoaulas aqui na câmara, você vai perceber um barulhão, é vendedor passando vendendo, todo mundo trabalhando. Isso aí, né? Vamos levando a vida, vamos nos reinventando. Seguindo aqui, 3 dividido por 5, 0 vírgula aqui no quociente, mais um zero no resto, aqui 6 vezes 5, 30, para 30, nada. Ou seja, em decimal vai dar 6 décimos, em percentual vai dar 60%, beleza? Vamos agora à correção da última atividade, que diz o seguinte: uma moeda é lançada 3 vezes, considerando-se resultado o terno ordenado X, Y, Z.
das faces voltadas para cima, obtidas no primeiro, no segundo e no terceiro lançamento, respectivamente, indicando cara por C e coroa por K, descreva o espaço amostral alfa desse experimento. Então, nós temos três lançamentos de uma mesma moeda. Na primeira, você observa se é cara, se é coroa. Na segunda, você observa se é cara, se é coroa. Na terceira, você observa se é cara, se é coroa. Então, o universo aí tem a possibilidade de sair cara em todas. Tem a possibilidade de sair cara na primeira e segunda jogada e coroa na última. Cara, coroa, cara. Cara, coroa, cara, cara. Coroa, coroa, cara. Cara, coroa, coroa. Cara, coroa, cara. E por último, cara, cara, cara. Coroa, coroa, coroa. Porque cara é com C, coroa com K aqui nesse caso. Então são quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você poderia também verificar que o número vai ser o seguinte: duas possibilidades do primeiro lançamento, vezes duas do segundo, 4, vezes duas do terceiro, 8. São 8 resultados, né? 8 possibilidades. Então o espaço amostral é esse. Represente o evento A formado pelos ternos ordenados de ômega com pelo menos uma cara e uma coroa. Pelo menos uma cara e uma coroa. Então vai poder ser cara, cara, coroa, porque tem uma cara e tem uma coroa. Tem duas, mas é pelo menos uma. Vai poder ser cara, coroa, cara. Coroa, cara, cara. Coroa, coroa, cara. Cara, coroa, coroa. E coroa, cara, coroa. São 6 possibilidades. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E se você olhar, tem pelo menos uma amostra de cada, de cara e de coroa. Aqui tem duas caras? Não tem problema. Tem que ter pelo menos uma, mas pode ter mais de uma. Só não pode deixar de ter nem cara e nem coroa, certinho? Represente o evento B formado pelos ternos ordenados de alfa com pelo menos duas caras. Duas caras, hein? Antigamente tinha uma enxada que chamava duas caras. Então, pode ter cara, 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 tem três, mas diz que é pelo menos duas. Pode ser cara, cara, coroa, cara, coroa, cara. Pode ser cara, coroa, cara, cara. Porque aqui diz que tem que ter pelo menos duas caras. Aqui tem três, vale. Aqui tem duas, vale. Isso é primeiro lançamento, segundo lançamento, terceiro lançamento. Aqui também tem duas caras. Beleza, tem quatro elementos nesse conjunto. Represente o evento A interseção com B. Vou ter que pegar o que tem no A e tem no B. Esse primeiro, cara, cara, coroa, tem? Tem, olha, tem nos dois. Então, vamos lá. Cara, coroa, cara, tem nos dois? Tem nos dois. Então, vamos lá. Coroa, cara, cara, tem nos dois? Tem nos dois. Então, vamos lá. Deu três elementos. Calcule a probabilidade de B e a probabilidade de B tendo ocorrido A. Primeiro, probabilidade de B é 4, porque o grupo B tem 4 elementos, olha, 1, 2, 3, 4, sobre o universo que tem 8 elementos, né? Aqui tem 8, total, e o evento B só tem 4. Então, 4 em 8 é o mesmo que 1/2, que é o mesmo que 0,5, que é o mesmo que 50%. Estou representando nos três formatos, fracionário, decimal e percentual. Agora eu vou calcular a probabilidade de B tendo ocorrido A. O que que eu faço? Eu pego aqui a probabilidade de B tendo ocorrido A, é igual a probabilidade de B interseção com A, que a gente já viu A interseção com B, ou B interseção com A, a mesma coisa, que tem três elementos, né? Sobre o número de elementos de A. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 sextos é o mesmo que 0,5. Poderia escrever aqui 1/2, também o mesmo que 50%. Então, a pergunta final é a seguinte: os eventos A e B são independentes? Por quê? Sim, são independentes. Por quê? Porque probabilidade de B tendo ocorrido A é igual à probabilidade de B. Olha aqui a probabilidade de B tendo ocorrido A, deu 50%. Quanto que é a probabilidade de B? 50%, né? Então, ocorrendo ou não o A, o B vai ser a mesma coisa aí. E a probabilidade de A tendo ocorrido B também é igual à probabilidade de A, certinho?
Ou seja, um evento não depende do outro. São independentes porque para um acontecer, não depende que o outro tenha acontecido. E assim eu encerro a correção das atividades da semana 3 aí do terceiro ano. E desejo a você, do fundo do meu coração, um Feliz Natal e um ano novo cheio de realizações, que em 2021 a gente possa realizar muitas coisas boas, não é mesmo? E que você tenha muitas oportunidades aí na sua vida de ingressar.